A sessão solene realizada no Teatro Juarez Machado, em Joinville, foi marcada pela emoção. Além de música, a Escola do Balé Bolshoi apresentou as coreografias preferidas de Luiz Henrique. A imagem do político catarinense foi imortalizada com o lançamento de um selo e carimbo dos Correios. Durante um mês, correspondências emitidas a partir da Agência Central dos Correios em Joinville vão utilizar o cunho comemorativo. Quando você está colocando um selo com um rosto ou um evento, está marcando na história, está imortalizando aquela pessoa, aquele evento. Porque todo selo ele tem uma história, não é algo solto. E quando você registra isso, significa que vai ficar eternizado em todo o filatelista e toda a história da comunicação do Brasil. A trajetória política de Luiz Henrique foi mostrada durante a sessão. Autoridades de todo o estado destacaram a importância desses 44 anos de vida pública do político blumenauense. Reconhecimento a um líder comunitário, um líder político, um líder da sociedade catarinense, que serve também de incentivo a todos aqueles jovens que estão iniciando na vida pública e tem um espelho de alguém que por mais de 40 anos liderou o estado, lutou por causas justas e construiu junto com tantos outros como ele um estado diferenciado como é Santa Catarina e uma cidade diferenciada como é Joinville. Luiz Henrique deixou um legado importante na vida pública de Santa Catarina, né? Ele exerceu atividade pública com uma vocação impressionante, né? E ele nos ensinou, ele foi professor dessa geração nova que continua trabalhando por Santa Catarina, integrando o nosso estado. Então essa homenagem é justa, por isso estamos todos aqui para reverenciá-lo. Um legado, sem dúvida alguma, a ser seguido por todos nós que queremos uma cidade melhor, por todos nós que queremos um estado melhor, queremos um país melhor. E Luiz Henrique da Silveira, seja como prefeito, como governador, como ministro, como deputado, fez esse papel, cumpriu esse papel. Até os adversários são obrigados a reconhecer que ninguém se dedicou tanto pessoalmente a Santa Catarina e a sua gente como o Luiz Henrique. Para ele não tinha sábado, não tinha domingo, não tinha feriado. Ele estava sempre à disposição e sempre que podia, presente. A emenda parlamentar, denominada PEC Luiz Henrique, transformada em lei durante a cerimônia, inclui na lista de entidades que recebem repasses do governo do estado a Escola do Balé Bolshoi. A PEC foi uma ideia nossa, os deputados de Joinville, exatamente para garantir a verba para o Bolshoi, a Escola do Teatro Bolshoi, que é um ícone cultural e turístico de Santa Catarina e do Brasil e que era o xodó do nosso saudoso senador Luiz Henrique. É uma forma também de homenageá-lo. Essa homenagem é um pedacinho do que é a cidade, que o estado pode dar para ele por toda a contribuição que ele deu para todos nós. O Luiz Henrique nos ensinou muito, nós estamos aqui para nos somarmos a Joinville, a Santa Catarina, a Assembleia, a Câmara de Vereadores nesta justíssima homenagem. Luiz Henrique foi o ícone da política catarinense e hoje merece essa honraria que a Assembleia Legislativa e a Câmara Municipal de Joinville estão fazendo. Por conta do importante, como se disse, legado político do Luiz Henrique, que deixa seguidores, exemplos, influência ainda por muito tempo, vai se sentir, e principalmente pelas obras deixadas por ele, obras físicas, obras às vezes imateriais, mas que são legados aí à sociedade catarinense, joinvilense, por que não dizer ao Brasil. Emocionada, a senhora Ivete Apel da Silveira recebeu a placa em homenagem ao esposo. O público que lotou o teatro aplaudiu de pé. As pessoas conhecem o político Luiz Henrique, né? Mas os amigos, a família, as pessoas que conviveram com ele mais, de forma mais estreita, sabem como ele era como marido, como pai, como avô. Era assim, uma pessoa muito carinhosa, muito presente em nossas vidas, sempre ligava, todos os dias ligava, algumas vezes por dia para a gente. Ele era enlouquecido pelos netos, né? É assim, uma pessoa maravilhosa, assim.